O Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado do Ministério Público de São Paulo, GAECO, deflagrou com o apoio da Polícia Militar na manhã desta quarta-feira as operações Russos e Tiro Curto, para cumprimento de mandados de prisão e busca e apreensão expedidos pela Justiça Criminal das cidades de Araraquara, São Carlos, Matão, Pitangueiras, Bauru e Botucatu. Em Matão, a operação teve como resultado 3 prisões por tráfico de entorpecente. E sobre a operação desencadeada hoje, logo pela manhã desta quarta-feira aqui em Matão, nós vamos conversar com o Tenente Tavares da Polícia Militar de Matão. Bem, mais apreensões foram feitas, mandados de prisão, mais uma operação que deu certo e deu um bom resultado, né, Tenente? Sim, bom dia a todos os ouvintes, telespectadores. Na manhã desse dia foi realizada uma operação em conjunto com o Ministério Público, com o GAECO do Ministério Público, o qual tivemos a sorte e a felicidade da operação ter 100% de aproveitamento, no qual os indivíduos que eram os alvos desses mandados de prisão, bem como drogas ilícitas, entorpecentes, foram apreendidos, bem como dinheiro. Então, estão sendo apresentados em flagrante, ainda que em seu desfavor havia um mandado de prisão temporário. Um indivíduo, na sua casa foi localizado droga, uma grande quantidade de dinheiro, aproximadamente 20 mil reais em espécie. Também, numa outra residência, foram localizados cocaína, substância psicoativa, o qual tudo está sendo apresentado aqui nas delegacias de Matão. Tenente, apesar de uma operação dessa contra o tráfico de entorpecente, ela foi muito bem planejada e ocorreu tranquilamente a prisão dos indivíduos. Sim, tivemos um trabalho muito produtivo, colhemos bons frutos, tudo dentro da legalidade, não tivemos nenhum incidente, nenhuma intercorrência durante os trabalhos que foram feitos. Podemos dizer que todos estão de parabéns, agradecemos o apoio e empenho do BAEP, que nos auxiliou com o canil, a Força Tática de Araraquara, de toda a nossa região, que também tiveram aqui no apoio da operação. Também, logicamente, o trabalho do Ministério Público conosco. Em Matão foram apreendidos cocaína, maconha, balança de precisão e mais de 20 mil reais em dinheiro. A operação do GAECO, com apoio da Polícia Militar e Civil, aconteceu em várias cidades ao mesmo tempo. Matão, Araraquara, São Carlos, Bauru, entre outras. Operação denominada Tiro Certo e Russos, que significa um retorno, né? Novamente, em latim. Foi o que me informou aqui o Dr. Walter Alcauzer, com ele que a gente vai falar agora. Bem, doutor, mais uma operação bem sucedida aí, desempenhada pelo GAECO, com apoio das Polícias Militar e Civil, doutor. Isso mesmo. Bom dia a todos. Trabalho contínuo do GAECO, do Ministério Público do Estado de São Paulo, no combate ao crime organizado e combate à facção que atua no Estado de São Paulo. Estivemos aqui em Matão há alguns meses atrás, conseguimos a prisão de alguns integrantes da facção criminosa, porém eles trabalham para se reestruturar. E nós, por conseguinte, fazemos nosso trabalho para não permitir essa reestruturação da facção. Fizemos uma investigação que identificou novos integrantes da facção que teriam substituído aqueles presos, aqueles que foram tirados das ruas. E hoje, com o apoio da Polícia Militar, deflagramos a operação e conseguimos prender aqui em Matão 3 membros da facção criminosa. Além disso, foram apreendidas quantias em dinheiro, drogas, anotações tanto do tráfico de entorpecentes como também da facção criminosa. Esse material agora será analisado pelo GAECO e nos próximos dias será oferecida a denúncia contra esses indivíduos. Dr. Walter, parabéns mais uma vez a todos os envolvidos em mais essa operação. Eu que agradeço, sempre importante divulgar o nosso trabalho para que a população tenha conhecimento que é um trabalho contínuo. Diuturnamente estamos atrás desses integrantes, desses criminosos e assim vamos continuar. E agradeço então a possibilidade de estar divulgando aí o trabalho do Ministério Público. Além da droga, 3 pessoas foram presas na Operação Ematão.
São eles: Carlos Augusto Albino. Em sua residência, a polícia encontrou drogas e embalagens para drogas. Henrique Pereira dos Santos, cumprindo mandado de prisão. E Rafael Gomes da Silva, vulgo Beiço. Na residência, a polícia encontrou mais de 20 mil reais em dinheiro. Os investigados podem responder por crimes de organização criminosa, tráfico de drogas, associação ao tráfico e lavagem de dinheiro. As penas somadas podem superar 20 anos de prisão.